Que eu tenho que fazer aqui? Será que dá para hackear isso? Aí, BD, dá uma olhada. Ah, tinha alguma coisa aí dentro. Aí eu tenho para. Tem para ir para cá? Não, não tem. É para lá mesmo. Não, tem aqui, ó. Vamos rolê. Vamos rolê. Ah, bom. Vou te uma. Tchau, caixa. Tinha uma caixa lá. Atenção ali. Ok. Moleque, esqueci que eu tava com o sabre duplo, ó. Posso deixar um só? Já dois. BD? É louco, sabre duplo roubado. A filha de uma égua. Caralho. Ei, BD. Mano, tem que aprender mais golpes que sabre duplo aqui, velho. Cara, eu tô apanhando mais com ele, velho. Do que o outro. Tchau. O que foi isso? Descobriu o quê? Abaixar pontos de habilidade. Ajuda, por favor. Tá chato, mano. É, eu tranquei aqui, mas acho que não precisa, né? Deixa aberto. Vou ser um atalho. Já era. Pegar o elevador.
subir. Não era para subir? Ah, tá, tem que esperar descer para depois subir. Que foi? Vem aqui, voltou. Também foi. Aí que tem que voltar. Caraca, moleque. Tenho que dar um puta de um rolê. Pegou o quê? Pegou o quê, retardado? Deixa eu ver. Abrir. Ainda não consegui abrir essa porta. Eu vou atravessar aqui. Vou subir o elevador. Essa parada. Ah, eu tinha um bagulho pra salvar ali. Opa, eu vou ali salvar. É, se acontecer alguma coisa, não vou voltar lá da casa do chapéu, né, mano? Ah, não dá não. É, até dá. Não tem que voltar, né, mano? Se der algum BO. Aí também não tem ninguém. Cafuzinho. Ó, tem a gradezinha ali, show. Isso aí, bora. Ela tá suave. Ara. Elevador, esse só tem um comando.
É isso aqui, voltamos. Boa. A vizinha tá filé. Acionada. O Cordova acreditava que a chave da câmara estaria em Datomir. Você achou o Wookie? Achei. Mas o bicho tá pegando lá. O Império tá em todo lugar. Inquisidores? A Trilla. A segunda irmã. Se foi por enquanto, mas ainda tá atrás da gente. Eu derrotei a nona irmã. Cal, quando eu fui capturada pelo Império, eu resisti. Eu jurei pra mim mesma que morreria antes de falar. Mas então, essa sombra enorme chegou. Era pior do que qualquer pesadelo que eu pudesse imaginar, e mesmo assim eu lutei. Mas no final eu sucumbi. E entreguei a Trilla. E eu sei que nunca vou corrigir isso. Mas, Cal, temos uma chance de salvarmos os outros no Holocron. Saca só. A nona irmã falou sobre se tornar um inquisidor como se fosse inevitável. Mas você passou pela mesma coisa que ela e não se juntou a eles. Cal, tá tudo bem, série. Vamos achar o Holocron do Cordova. Ei! Tira esse laser do meu almoço! Passada de série. A gente se fala. Tá bom. Não achei uma semente? Tá mandando bem com as sementes. Mas ainda tem muito espaço no terrário. Então, tipo, vai lá e traz mais sementes pra mim. Claro, Gris. Como você quiser. Não achei nenhuma semente. O que tinha achado uma? Agora vamos pro outro planeta. Me dá pra correr aqui dentro. Pra onde agora? Encontrar o Astrium em Datomir. Aqui a gente não foi. 84% explorado, 69%. 73. Datomir? Sério? Ok. Definindo o curso pra... Peraí, você quer ir pra Datomir? Me surpreende o Cordova ter ido lá. Acho que tinha um motivo. Vou ficar dentro da Mantis depois que a gente chegar. A luz vermelha não deve fazer muito bem pra pele. Este era o lar de uma poderosa seita de usuárias da Força conhecidas como Irmãs da Noite. Elas usavam a Força? Que nem os Jedi? Não. Essas bruxas só serviam a si mesmas. Seus poderes envolviam dissimulação, ilusão e manipulação. Parece alguém que eu conhecia. Durante as Guerras Clônicas, as Irmãs da Noite se uniram ao Lorde Sif, que as traiu. No fim, quase foram eliminadas em um massacre. Datomir é um lugar perigoso. É preciso cuidado. Não precisa falar duas vezes. Chegando no nosso destino sinistro. Senta logo aí, menino. Dentro dela, tem paredes, tem um Jedi, tá tudo tranquilo. Cal, tem um segundo? Você passou por muito desde Braca. Mas isso está longe de terminar.
Quero que saiba os desafios que ainda vai encontrar. Eu dou conta. Eu sei do que você é capaz, não estou negando isso. Ela me acompanha? E sei o que tem que ser feito. Já fiz isso antes. Até o Jedi mais forte. Que da hora. Não sou a Trilla. Vou ficar bem. Eu sei que não é, eu não disse isso. Não tô pedindo pra dizer nada. Tá aí. Tudo bem, Série. Sério. Só toma cuidado, Cal. Só isso. Ah, sim. Posso passar pra cá. Douradinha aqui. E aí, vou pra onde? Por aqui. Opa, ainda bem que a gente não tava lá. O que é aquela coisa? Duvido muito que seja amigável. Caralho. Boa. BD, aqui. Ah, não acredito nisso, velho. Porcaria de aranha. Aranha chata lá, velho. Eu pego. Cadê? Ah, filha da puta. Bichinho chato. Bom trabalho, BD. Tá? Deixa eu ver aqui onde a gente tá. Tem pra cá, tem aqui, tem ali. Não tem objetivo? Tem objetivo? Encontrar o Dartomir.
Deixa eu conferir. Cara, que porcaria é essa, mano? Sempre achando coisas. Que isso? Entendi, BD. Deixa eu ver. Olha, desgraçado. Velho, não vi. Ah, não vem, mano. Tá. Broxo. Dá uma olhada. O que é isso, BD1? No visual do BD1. Aqui não tem nada. Caralho, velho. Pode jogar um estimulante? A aranha chata da bexiga. Tá. Deixa eu matar ele aqui. Eu acho que é onde eu não fui ainda. Um alerta? Anda, BD. Caixinha. Você precisa saber, é ou não é? Vamos ver o que você achou. Houve um soro obtido. Ó, o bagulho parece um labirinto, velho. Parece que os elfos estiveram aqui. Estranho. O lugar parece abandonado, mas...
assusta, porra. Está invadindo Jedi. Você é uma irmã da noite. Ouvi que vocês estavam mortas. Nem todas. Datomir não é pra você. Saia de uma vez. Olha, eu não posso fazer isso, mas a gente pode se ajudar. Se eu... Calma. Eu não sou seu inimigo. Suas ações dizem o contrário. Calma, peraí. Eu não vim pra... Baixe! Olha ali! Vou matar você, invasor. Vou te pegar! Deixa eu conferir. Sinto muito, irmão. Pegou nada, não. Eu quebro isso daqui? Quebra. Tá. Onde eu vim? Eu não lembro se eu vim de lá. Ou vim daqui não. É pra cá. Não tá acionando. Tá, então tem uma porta trancada aqui. Tá bom também. Temos pontinhos de habilidade. O que a gente vai fazer aqui? Esse é o quê? Cauda esfera e outro ataque poderoso após um corte superior. Aumente a distância que Cal percorre. O que é da força? Manter a lentidão permite. Um puxão poderoso que traz grupos de inimigos na direção de Cal. É, o sabre duplo precisa aumentar. Espera mais tempo para atacar. Após Cal girar seu sabre de luz duplo, permite que ele realize uma sequência de ataques. Que é esse aqui? Ao realizar uma evasão precisa, Gal brevemente desacelera inimigos e recupera uma pequena quantidade de força. Esse aqui é o quê? Aumenta todos os danos de sabre de luz. Isso aqui é bom, hein? Acho que eu vou esperar um pouquinho. Vou esperar um pouquinho que eu quero aquele lá. Aumenta os danos. Olha, embaixo. Cara. Mais irmãos da noite. Esse foi um ataque. Te peguei. Nossa. Preciso de ajuda. Ei, luta comigo. Caralho, velho. Chato, hein, irmão? Mata o invasor! Ajuda aqui, bebê! Ele tá segurando! Você não é páreo pra gente! Caralho! Joga um estimulante, BD. Mandou bem.
Tomei um pau dos caras, velho. Boa leitura, BD. Esse grandão aqui que eu matei. Deixa eu ver o negócio. É que se eu pegar ali, eles vão aparecer, né, mano? Eu tô com um bagulho só. É só pra... na hora que eu voltar, não ter mais eles. Caralho, que susto! É, então vem. Otário. Pô, tô ouvindo. Caralho. BD, joga um estimulante. Quer olhar ali? Caramba, mano. Precisa achar vida. Que é isso, BD1? E aí, otário? Toma, na lata. Droga. Pronto. Espera. Droga, hein? Aumentar a força.
Oxe, cadê a aranha bugada? Quer olhar ali dentro? O que você tem aí? Beleza. Beleza. Tenho 3 pontos. Dano de sabre de luz aumentado. Show. Agora o bagulho é pra cá. Ah, outro andarilho. Vejo que conheceu a irmã da noite nativa, mas... notavelmente, você está vivo. Há um sabre de luz. Não, não esconda. Isso explica ter sobrevivido. Quem é você? Eu não... ninguém que deva temer. Só um viajante. Estudando a natureza de culturas extintas e filósofos mortos. Estuda as Irmãs da Noite? Ou estudo muitas coisas. Mas sim, essa Irmã da Noite. Ela era uma criança quando a guerra chegou neste mundo. Ela acabou vendo a família toda morrer. E sobre essas ruínas? Do nada. Especialmente antigas. A Irmã da Noite e seus guerreiros foram seduzidos pelo poder que espreita nelas. Evite as ruínas. Ou sofra o mesmo fim. Tá. Um intruso em cima. Continua. Droga. Quebra ele. Sabia. Sabia. Ainda bem que eu sou filha. Logo antes do ataque inimigo conectar para parar. É mesmo? Ah, não, mano. Ele se vencer ele.
Caralho, mano. Vocês são chatos, hein, velho. Uma coisa aqui. Cor não quero. Não sei se melhora, melhora e faz alguma diferença, mas. Chato. É porque não, mas eu vou encontrar uma aranha grandinha aqui. Caralho, que susto, aranha. Chata. Alguém foi atraído por alguma coisa aqui. Energia das ruínas? Que seja. O cara sumiu. Mas não sem equipamento. Morre! Caralho, velho. Não acredito que conseguimos. Porra. Você sabe mesmo se divertir. Valeu. O cara jogou nós lá no fim do mundo. É isso, velho. Está lá embaixo. Minha rolas. Ah, aquele atalho que eu.
E agora? Onde eu vou? Ali tá fechado. As aranhas chatas, hein, mano. Aranha chata, velho. Fechado. Quebra aqui mesmo. Você não pode passar daqui. Sai da frente. Não. Ele tinha razão sobre você. Quem? O quê? Jedi são ladrões e são mentirosos. Que não trazem nada além da morte. Atrás, se me atacar de novo, eu vou derrubar você. Ah, eu não vou fazer nada. Mas minhas irmãs mortas? Vão conseguir a sua vingança. Três. Preciso de ajuda. Me sentindo melhor. Valeu. Só isso? Mais mortos-vivos. Caralho, agora toda vez que eu ver esses casos, ele vai sair morto daí. Deixa esse lugar. PD, ajuda, por favor. Eu te devo uma. Será que eles dormem aqui? Caralho, velho. Porra, surge do nada, véi. Vai pagar pela morte delas. Yeah.
Recuperar aqui um pouquinho. Como essa irmã da noite continua seguindo a gente? A série o chamou de usuários da força. Mas eu nunca vi a força sendo usada assim. Vamos ficar de orelha em pé. Peraí, você tem orelha? Lógico, sou um robô. Alguma ideia do que seja essa criatura? Tomara que a gente não descubra. Quantos rastejantes você viu hoje? Muitos. A gente devia se esconder. Rastejantes. Não deve ser coisa boa. Coisa aí dentro. Como é que eu passei aqui? Boa. Grandinho aqui lá, né? Que eu tenho que chegar? Flora da Terra para encontrar um caminho de volta ao sonho. Dos irmãos da noite. Estamos chegando em alguma aldeia? Um adversário! Mata o invasor! Cuidado! Ele está segurando! Caralho, velho! Oxi. Tá chato, velho. Filha da mãe de bicho chato. Eu achei que era... Alguém foi caçado aqui. Para de fugir!
Achei que era ponto de salvar, mas não era. No, I don't know. Pegar aqui. Tá, vamos lá. Tudo de novo, os maluquinhos ali. Aqui não vou precisar escanear, né? É? Então, velho. Hã? Preparado pra morrer, Jedi? Não, irmãozinho, você, filhão, você foi pro saco. Isso. Ai, ai, não. E seu amiguinho aqui também vai. Caralho, mano. Cara chato. Aí aqui não dá pra subir ainda sem equipamento. Aqui não vai enfrentar. Sai. Ah, elas são muito chatas, velho. Aí, irmão, mas não vou. Tá, ele foi da onde eu vim. Então é pra cá. Tirei. Tirei. Vai. Cara chato, né, mano? Domesticação de aranhas. Sério? Sabia que aquela bagaça levantava de novo, né? Um
onde você saiu? Me fala. Atira, ô animal. Papai. O que fazer aqui? Tô vendo que tem um bagulho ali pra subir. Chato, mano, aqui ó. Tem uma parada aqui pra subir, mas aqui ainda não consigo pegar. Aqui. Covil do Nidak. Sei lá que porra é essa. Aqui dá pra eu pegar ali. Só quero dar uma olhada aqui. Olha aquela porra daquele zumbi. Ah, tá parecendo Tomb Raider. Tomb Raider. Que os irmãos da noite vivem. Por ali? Só se a gente não tiver outra escolha. Ah, que surpresa.
Cara, se liga. Morreu bonito, hein? Ah, vamos ver o que, que eu faço aqui. Aqui não tem nada. Dá pra ir pra cá? Caralho. Caralho, eu vou pra lá, mano. Caralho, mano. Ai, irmão. Um caminho pelo portão? Joga um estimulante. É que eu vou destruir esses caras. Caralho, velho. Outro estimulante. Mas entendi, mano. Não entendi ali.
Onde eu vou voltar? Dependendo de onde eu voltar, eu vou deixar pra amanhã. É. Vou deixar pra amanhã agora. Chega por hoje. Isso aqui é um ponto também. Completar essa aqui e essas duas aqui. Aqui. Puta, esse aqui é 3 pontos. Essa aqui, ó. E tá 3 pontos pra pegar essa. Conseguimos avançar um pouco. Eu não sei quanto tempo falta.